Macuia Cuia, un blogger internațional. Palavra do Senhor, venha, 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 vem ouvir a palavra. Venha, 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 vem ouvir a palavra. A fé vem por ouvir a palavra do Senhor. A fé vem por ouvir a palavra do Senhor. Difícil, tenha somente fé. O meu irmão, venha se preparar. Lá no céu há muitas moradas. Você e eu lá vamos morar. Sei que está difícil, tenha somente fé. A fé, vem por ouvir a palavra do Senhor. A fé, vem por ouvir a palavra do Senhor. Venha, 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 vem ouvir a palavra. Venha, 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 vem ouvir a palavra. A fé vem por ouvir a palavra do Senhor. A fé vem por ouvir a palavra do Senhor. Venha, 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 vem ouvir. Macuia Cuia, un blogger internațional.